São João Santana, o João José Beltrano, para dar uma bronca no João Santana, dizendo: olha, foi a última vez que eu aturei as suas reclamações, pelo jeito. Ele reclama demais, principalmente pela falta de cartões pro lado do Fluminense. 3-1 nesse momento. 3 cartões para o Botafogo e 1 para o Fluminense. Antônio Carlos, uma saudade de Jobson e Mariano para o Fluminense. Quando eu falo da marcação do Somar, é uma marcação muito bem feita, marcação implacável. Para a bola dentro da área para o Fluminense trabalhar a jogada, Marquinhos tentou puxar para a perna esquerda, segundo o lance, Juninho fez um corte bonito em cima do Pedro, meteu de curva na área, Jefferson lá fez a defesa. Filho da puta, acabou de mijar.